Festa de Santo Antônio no Partenon, em Porto Alegre, em clima de Copa, se enfeita de verde e amarelo. Dia do Santo está sendo comemorado com missas e procissões. Torcida admite dificuldades da seleção, mas valoriza vitória no primeiro jogo. Boa tarde. Santo Antônio está em festa. Hoje, no dia dele, além da distribuição de pães e de fé na paróquia, há também uma mensagem de otimismo para o país. O altar da Igreja de Santo Antônio do Partenon ganhou as cores do Brasil. A festa faz este ano uma reflexão sobre a vida e tem a Copa do Mundo como cenário temático. Nós escolhemos como comunidade uma súplica a Santo Antônio. Santo Antônio, ensina-nos a jogar para a vitória da vida. Santo Antônio, ele realmente joga no time de Cristo. E nós, como participantes do time de Cristo, somos chamados não só a torcer pela vida, mas participar, entrar em campo, fazer algo para que a vida prevaleça. Além de missas e procissões que ocorrem durante todo o dia, a festa distribui ainda cerca de 200 mil pães bentos aos devotos. Significa a fé que o povo tem, né, em Santo Antônio. Nós viemos todos os anos pegar a benção, porque a gente tem fé e acredita, né? Pãozinho a gente leva para os que estão, tem as moças solteiras na família, as amigas, então a gente leva os pãezinhos, que um deu certo, vamos ver se os outros funcionam também. Venho sempre, devota, né? Consegui meu namorado aqui, não tem como não vir agradecer. E a festa de Santo Antônio termina hoje à noite, a partir das 20 horas, com a tradicional procissão luminosa, que percorre as ruas do bairro, que leva o nome do santo. Hoje é o último dia de matrícula para os selecionados na primeira fase do SISU. O candidato deve verificar na instituição de ensino em que foi aprovado o local, o horário e os procedimentos para a matrícula. O SISU é o sistema informatizado do Ministério da Educação, no qual instituições públicas de ensino superior oferecem vagas para candidatos participantes do Enem. A edição deste ano bateu recorde de inscrições. Foram 1 milhão e 200 mil candidatos inscritos, 54% a mais que as realizadas no ano passado. Termina a greve dos municipários. Depois de 12 dias de paralisação, a Assembleia esta manhã aprovou a proposta feita pela Prefeitura de Porto Alegre. O ginásio da Associação dos Servidores do DEMAB estava lotado. Os municipários aceitaram o reajuste proposto de 6,28% e aumento de 13% no Vale Refeição. Os dias parados serão compensados com jornada de trabalho ampliada. Na mesma reunião foi definido o estado de greve, que significa a atenção que os municipários vão manter no cumprimento do acordo com a Prefeitura. Acontece hoje à tarde o teste com equipamento antineblina no aeroporto Salgado Filho, em Porto Alegre. A expectativa é de atenuar em 30% os problemas com o fenômeno climático na hipótese do ILS ser aprovado. A homologação do funcionamento precisa ser publicada no Diário Oficial da União. A Infraero tem que atualizar o sistema de orientação e controle da movimentação no solo. Enquanto a média nacional em 2011 era de pouco mais de 20 infectados pelo vírus HIV para cada 100 mil habitantes em Porto Alegre, ela ultrapassava 90 pessoas contaminadas pelo vírus da AIDS por 100 mil. Como os índices elevados se repetem na região metropolitana, na capital gaúcha, os gestores do sistema de saúde contaram com o apoio da Transurb para facilitar exames. Uma ação realizada pelo governo do estado, em parceria com a Transurb e 5 municípios da região metropolitana, oferece testagem rápida de HIV e sífilis. Porto Alegre, São Leopoldo, Canoas, Esteio e Sapucaia do Sul são cidades estratégicas no combate a DSTs, porque possuem índices elevados na comparação com a média nacional. Todas as pessoas que passarem por aqui vão já sair com um direcionamento. Vamos supor que a pessoa positive. Então, e ela é de Uruguaiana. Nós temos ali todo o desenho de rede, todos os telefones, os endereços para que essa pessoa faça o cuidado continuado depois. Caso isso não aconteça, ela não faz esse segundo teste, recebe o aconselhamento para continuar se cuidando e sai.
Ontem foram realizados mais de 150 testes de HIV aqui no posto de atendimento da estação Mercado da Trensurb. E hoje, a meta, que era de cerca de 200 testes, já foi superada. A realização do teste é bastante simples e pode ser feita por qualquer pessoa. É um teste rápido, a gente faz uma coleta de sangue, faz uma amostra do sangue, o resultado sai em 20 minutos. Lígia resolveu fazer o teste e destaca a importância da preocupação com a saúde. Acho que a gente tem que ter sempre certeza de como é que está a saúde da gente, né? Então, pela facilidade, pela rapidez, não tem por que as pessoas ficarem esperando para fazer um teste. Antigamente era mais complicado, agora a gente pode ter uma resposta rápida, e não só sobre o HIV, mas sobre sífilis também. Ou não deixe aí passar a oportunidade. Veja a seguir. Estádio da Copa de 50 em Porto Alegre ficou apenas na memória.